pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui com a minha... Eu falei um dia que eu ia trazer um slime aqui pro canal e eu trouxe! Gente, eu fiz ele com gelatina. Gente, eu sei, a gente gastou dinheirão com isso, né, gente? Tipo, gastamos. Porque a minha mãe, a gente tentou, gente, fazer. Minha mãe gastou R$20 com isso, gente. Minha mãe comprou uma cola. Vocês vão entender o motivo. Minha mãe comprou a cola, espuma de barbear, R$12, uma cola R$5. Muito óbvio, né? Então, uma cola é R$12, uma espuma de barbear R$12, uma cola R$5, gente. É água boricada que eu não sei quanto foi, bicarbonato de sódio, acho que foi R$1,40. Então no total deu R$20. Então a gente tentou de todas as formas fazer. Ela ficou borrachuda, ela ficou mole, ela ficou dura, gente, e não consegui fazer. Então a gente falou, mãe, eu sei fazer uma... Eu falei assim, mãe, eu sei fazer uma forma de gelatina, de slime com gelatina. Aí, tipo, slime com gelatina e glitter. Gente, vou mostrar nas glitter, eu vou pegar ali e já volto. São dois, ok? Tipo, depois eu mostro, né, gente? São verde e preto. Eu coloquei glitter nela. Ela não é assim, ela colocou um pouco de glitter nela. Gente, ela parece um chiclete, então eu dei o nome dela de chiclete. Ela parece um chicletão. Então eu dei o nome dela de chiclete, né? Vamos colocar o nome dela de chiclete. Ou se vocês não gostam do nome de chicletão, coloquem nos comentários, que eu trago mais com ela aqui no canal. Então, ela vê com kit quente, ela abre, né? Mas ela vê poucos. Se vocês querem que eu mostre ela aqui no canal fazendo como fazer ela, né, gente? Vocês coloquem nos comentários e bater a meta de 10 inscritos, né? Ou não, ou 20, não sei. 10 inscritos eu acho que tá bom. Batem a meta aí, ó. Vou tirar até um print. Eu vou tirar mesmo, viu? Tirei, gente, o print. E ficamos por aí. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, caso você não seja inscrito, e também se das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo. E tchau!